hoje a viagem, nós estamos indo em um local incrível, que eu ainda não fui. O local lá é incrível, galera. Então, eu estou fazendo esse vídeo a pedido de um seguidor meu, que é o Clenilson Fernandes, galera. E ele é aqui do Ceará, mas atualmente ele mora no Rio de Janeiro. Então, você que está assistindo o vídeo aí, para quem não é inscrito, ó, se inscreve aqui, galera, ó, nesse botão vermelho aí. Aperta esse botão vermelho aí, se inscreve aí, viu? E você vai e ativa o sininho das notificações para você estar recebendo todos os meus vídeos, viu? Vamos lá. Aquilo também, galera. Você pediu para eu fazer, eu vou fazer. Pode ser lá no Japão, mas eu vou. Vocês pagando a passagem, não tem problema, eu vou. Brincadeira, viu, galera? Tô brincando. Não vai ligar para isso, não. Mas, estando no meu alcance, galera, eu faço o pedido de vocês, viu? Então, segue o vídeo aí, que nós vamos lá no Sítio Dom Poço, que fica em Tianguá, galera. Aqui, é zona norte do Ceará. Vamos lá! Acompanhe o vídeo até o final. Olha o aguaceiro já, ó. Né, cara? Olha só que coisa linda, meu irmão. E ali tem uma piscina também, ó, para você que quer vir tomar banho, né? Tem uma piscina aqui. Olha lá. Mas tem uma música tocando ali e eu não posso estar filmando as músicas, né, cara? Porque a música vai dar direitos autorais. Tem uma plaquinha da Cascatinha. Vamos dar uma olhada ali, lá embaixo no sertão.
para ver como é que é lá embaixo, galera. Vou mostrar aqui de cima para vocês. E essas barracas aí a gente que fica, ó. Eu acho que aluga alguma coisa para ficar embaixo, né? Dormir. Olha só, galera. Que beleza, né, cara? Olha só. Agora, há pouco, eu passei lá embaixo, lá naquele... Na pista ali, ó. A serra, a subida da serra. Eita, sertãozão bonito, viu? Freixeirinha lá, ó. Cidade de Freixeirinha lá. É, embaixo acolá, porque hoje tá muito neblina, tem muita neblina, um pouco. E tem essas barraquinhas aqui, cara, ó. Acho que a pessoa vem, né? Se arrancha aqui, ó. Fica uns dias aqui, o tempo que quiser, ou é alugado, eu não sei se é alugado, né, cara? O cara pode ficar aqui até... Olha aí. A gente pode descer, moço, pra cá. Pode, né? É a cascatinha da mata. Vamos descer aqui para nós ver como é, galera. Proibido fumar nas trilhas. Tá certo. E para que o cara vai fumar, né? Estamos descendo aqui para nós ver onde é aqui, como é lá embaixo, galera. Vamos explorar, né? Aqui, eu não sei, com certeza tem alguma trilha, galera, que tem guia, né? Não sei, alguma parte tem guia nessa vez. Oh, cara, é a tirolesa, ó. Esse barulho todo é a tirolesa. Ah, eu vou nessa tirolesa também. Vamos sim. Vamos aqui, ó. Mas da próxima, nós vamos descer. Vamos aqui, ó. Vamos descer aqui nessa. Primeiro nós vamos aqui. Depois nós vamos na tirolesa. Olha aí, galera. É muito bem feito, ó, cara. Todo de cabo de aço. Olha aí, cara. Põe. Tem uma pra cá, proibido fumar. Tem essa aqui. Aquela. Tem uma pra cá. Tem outra pra ali. Nós vamos nessa. Ver lá embaixo. Tem alguém trabalhando lá embaixo. Lá. Tô escutando um barulho de alguém com martelo. Rapaz, aqui o clima é totalmente diferente, galera. Do clima lá do sertão, onde eu vim agora há pouco. Tá. Olha, galera, que coisa linda, cara. Olha, olha só, cara. Que beleza, meu irmão. Nossa senhora. Imagina o cara tomar um banho nesse local aqui, né, cara? Olha só. A natureza é muito bela, né, cara? Olha só. Muito limpa, cara. Olha. Limpíssimo. Eu vou até entrar um pouquinho para lavar os pés, cara. Mas, menino... que água gelada! Pensa uma água gelada, galera. Meu amigo, que água fria danada. Tomar banho aqui agora, pronto.
É bom porque esfriou, foi tudo agora. Nossa senhora. É muito gostoso, menino. É muito gostoso. Vamos lá. Esse foi o primeiro dos mais belos, né, cara? Eu vou tentar beber um pouco dessa água. Vamos lá, galera. A gente vai sair a 3 horas. Agora vamos descer de tirolesa agora aqui. Vamos experimentar isso aqui. Vamos lá. Eita, menino, que coisa boa, meu filho! Isso! Eita, menino, é pra não andar de cão! Você envolvia, não é bom olhar, não, viu? Não é bom, galera! Galera, já desci na tirolesa. Tudo aí. Opa! Vamos dar uma olhada aqui. Onde o pessoal desce de parapente. Essa rampa aqui, ó. Tu é doido, meu amigo. Já pensou? Você desce de parapente. Tem um voo aqui. Aqui é onde faz o voo, galera. Acerta o voo aqui para descer. Quem quer descer? Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Quanto é a descida aí? De... O parapente? É. É R$300. R$300. Né? A terminação de 10 a 20 minutos. Durante as perguntas, leva a câmera, filma, bate foto. No final, passa o arquivo pra você. É. Aí a gente pousa, o carro pega e desce pra cá novamente. Tá bom, então. Só pra... E a senhora quer ir logo? Já dá pra ir já, se a senhora quiser. Dá? Dá. Ai, tá logo. Melhor ir logo. Senhora, vai descer? Você vai descer? Então vou filmar a senhora descendo aí. Tá certo. Pode? Pode. Que eu vou botar no YouTube. Tem pode problema? Botar. Tá bom. Beleza. Ó, galera. Vamos estar filmando aqui. Qual o nome da senhora? Geraldina. A dona Geraldina. Dona Geraldina vai descer aqui, galera. Muita coragem, né, cara? Pô. Pra uma mulher... 58 anos. 58, olha. 58, filha. Essa semana. Com toda a disposição, né? Meus parabéns pra você. Obrigado. Vamos lá. Vamos acompanhar a dona Geraldina descendo aqui. Depois a senhora quiser ver lá o vídeo, viu? No meu canal. Com certeza. É Barroso Vídeo o nome do canal. Como é teu nome? Barroso Vídeo. Barroso Vídeo. É. Valeu, Barroso. É, eu vou botar esse vídeo lá no YouTube. Ah. Ela tá sendo... Aí a senhora quiser dar uma olhada lá, viu? Aí, tá certo. É só botar o nome Barroso, o vídeo já vai aparecer. É? É. Ah, beleza. É que os rapazes já estão ajeitando.